Oi, queridos alunos, chegamos a mais uma aula do nosso curso de Análise Combinatória, Teoria e Exercícios. Esta é a aula número 6. Vamos falar de arranjos simples e fazer exercícios. Vamos à aula. Primeiro exercício de hoje. Exercício: quantos números de três algarismos distintos podem ser formados com os algarismos 2, 4, 6 e 8? Vamos à solução. Solução: nós temos quatro algarismos: 2, 4, 6 e 8. E eu quero formar números de três algarismos distintos, utilizando esses quatro algarismos. Isso quer dizer que eu vou ter um número com o algarismo na posição das centenas, um algarismo na posição das dezenas e um algarismo na posição das unidades. Então, para formar um número, teremos que considerar três acontecimentos. O primeiro acontecimento escolheu um algarismo para as centenas. O segundo escolheu um algarismo para as dezenas. E o terceiro escolheu um algarismo para as unidades. Então vamos lá. Primeiro acontecimento, escolheu um algarismo para colocar aqui nas centenas. Diga-me, de quantas maneiras eu posso escolher um desses três algarismos para colocar aqui nas centenas? Nós temos quatro algarismos. Portanto, de quantos modos eu posso escolher um? Quatro modos, quatro maneiras. Escolhi um dos quatro algarismos e coloquei aqui. Agora, segundo acontecimento. Para cada algarismo que eu coloquei nas centenas, de quantas maneiras eu posso escolher um outro algarismo distinto dele para colocar na casa das dezenas? Bem, se eu tinha quatro e já coloquei um, eu tenho três maneiras de escolher um outro algarismo distinto. Três modos. Escolhi um outro algarismo e coloquei na casa das dezenas. Agora vamos para o terceiro acontecimento. Para cada algarismo que eu coloquei nas centenas e nas dezenas, de quantas maneiras eu posso escolher um outro algarismo distinto dos dois que eu usei para colocar nas unidades? Bem, eu tinha quatro, já utilizei dois, portanto eu tenho duas maneiras de escolher um outro algarismo distinto dos dois que eu já usei. Duas maneiras. Ora, pelo princípio fundamental da contagem, ocorrer esses três acontecimentos em seguida e será 4 vezes 3 vezes 2. E 4 vezes 3 dá 12, vezes 2, 24. Então, existem 24 maneiras de escolher esses três algarismos distintos. Em cada uma delas, eu formo um número de três algarismos distintos. Logo, são 24 números de três algarismos distintos. Tranquilo, né? Questão resolvida. Questão resolvida. Então, essa é a maneira normal de fazer essas questões, utilizando o princípio fundamental da contagem. Repare que eu não precisei pensar em arranjo para fazer isso. Mas quem quiser pode apresentar uma outra solução. Uma outra solução. A outra solução é pensar sobre o conceito de arranjo. Um arranjo é um subconjunto, vamos falar que é um agrupamento. Se você tem N objetos distintos, você fizer um subconjunto com K elementos. Quer dizer, agrupar K. E esse agrupamento for ordenado, toda vez que você mudar a ordem em outro agrupamento distinto, ora, então esse agrupamento será chamado de arranjo. Observe que no caso nós temos quatro objetos: 2, 4, 6 e 8. Queremos formar números de três algarismos distintos. Ora, então nós vamos ter que escolher três objetos aqui para formar esses números. Como eu tenho quatro objetos, eu vou agrupar três. Então já tem aqui um subconjunto, um agrupamento de três. E toda vez que eu mudar a ordem desses algarismos, eu produzo um outro número. Então, é um agrupamento de três objetos e é ordenado.
Então, dos quatro objetos, estou agrupando três. E cada agrupamento é ordenado. Aí eu formo um número. Portanto, o total de números vai ser o total de agrupamentos. Cada agrupamento é um arranjo, então é o total de arranjos. É o total de arranjos dos quatro objetos tomados 3 a 3. É o número de arranjos de quatro objetos tomados 3 a 3. Que seria o produto que começa com 4. Depois vem quem? 3. Depois vem 2. O produto de três números, 4 vezes 3 vezes 2. E 4 vezes 3 vezes 2 vai dar 24. 24 arranjos. Portanto, 24 números. Cada número será um arranjo. 24 números de três algarismos distintos. Porque cada número é um agrupamento de três objetos e é ordenado porque, se mudar a ordem desses algarismos, você cria um outro número. Você repara aqui, olha, a resposta pode vir assim, pode vir assado e pode vir cozida. Repare que você não precisa do conceito de arranjo para responder. Você só precisa dessa fórmula aqui, caso ele coloque, a banca coloque essa anotação lá na prova. Senão você responde pelo princípio fundamental da contagem. Legal, legal? Vamos a outro exemplo. Outro exercício na aula de hoje seria o seguinte: de quantos modos quatro pessoas podem sentar-se em seis cadeiras em fila? Ah, vamos à solução. Solução. O contexto é o seguinte: você tem seis cadeiras em fila e quatro pessoas vão sentar nessas cadeiras. De quantas maneiras isso pode acontecer? Ah, vamos pensar aqui, ó. Vamos desenhar aqui, ó. Aqui você tem uma cadeira, você tem outra cadeira, você tem outra cadeira, outra cadeira, outra cadeira e outra cadeira. Repara que nós temos as seis cadeiras, estão em fila. E quatro pessoas vão sentar aí. Vamos imaginar que você tem a pessoa A, a pessoa B, a pessoa C e a pessoa D. Quatro pessoas. Eu quero saber de quantas maneiras essas pessoas podem sentar nessas cadeiras. Bem, primeiro acontecimento, a pessoa A vai escolher uma cadeira. De quantas maneiras a pessoa A pode escolher uma cadeira para sentar? Você tem seis cadeiras, então seis modos de escolher uma cadeira. Escolheu uma e sentou. Ok? Segundo acontecimento, a pessoa B vai escolher uma cadeira. É claro que uma pessoa não pode sentar no colo da outra, né? Então a pessoa B vai ter que escolher uma outra cadeira vazia. Então lá, de quantas maneiras a pessoa B pode escolher uma cadeira diferente da que a pessoa A escolheu? Bem, eu não sei, a pessoa já escolheu uma, então tem cinco maneiras de escolher uma outra cadeira distinta. Terceiro acontecimento, a pessoa B vai escolher a cadeira. Bem, para cada cadeira que a pessoa A escolheu e a pessoa B escolheu, de quantas maneiras a pessoa B pode escolher uma outra cadeira para sentar? Nós tínhamos seis, já tem duas ocupadas, agora tem quatro maneiras de escolher uma cadeira para sentar. Agora, o quarto acontecimento é a pessoa B escolher a cadeira para sentar. Lembre-se que já tem três cadeiras ocupadas. Então, para cada cadeira que a pessoa A escolheu, que a pessoa B escolheu, que a pessoa C escolheu, de quantas maneiras a pessoa D poderá escolher uma cadeira para sentar? Bem, nós tínhamos seis, já tem três ocupadas, então tem três maneiras de escolher uma vazia. Ora, pelo princípio fundamental da contagem, ocorrer esses quatro acontecimentos seguidos seria o produto 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3. Ora, 6 vezes 5 dá 30, 30 vezes 4 dá 120, vezes 3, 360. Logo, nós temos 360 maneiras dessas escolhas, e em cada escolha é o modo que as pessoas sentaram. Então, temos 360 modos dessas pessoas sentarem nessas cadeiras. Ah, legal, legal, né? 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3. Mas você poderia dar também uma resposta, pois a resposta ela pode surgir assim na hora da sua prova, ou pode surgir assada. Mas uma outra maneira seria o seguinte: olha, anotação de arranjo. Olha só, nós temos 6 vezes 5 vezes 4 vezes 3.
É um produto de quatro números, que começou com 6 e vem baixando. Começou com 6, então isso aqui é a forma do arranjo de 6. Como é um produto de quatro números, 4 a 4. É o arranjo de 6, 4 a 4, não é? Como é que faz o arranjo de 6, 4 a 4? Começa com 6, produto de quatro números. 5, 4 e 3, que dá 360. 360 arranjos. Logo, 360 modos, cada arranjo é o modo dessas pessoas sentarem. Você observa que é evidente que isso aqui é a quantidade de arranjo, porque ó, você tem quatro pessoas e seis cadeiras. Para cada modo que essas quatro pessoas vão sentar aqui, em cada modo foi um agrupamento de quatro cadeiras. E se mudar a ordem nesse agrupamento, por exemplo, aqui vamos pensar aqui, ó. Aqui é a pessoa A aqui, a pessoa B aqui, a pessoa D aqui, a pessoa C aqui. Ó. Esse é um desses 360. Mas se eu mudar essa ordem aí, ó, desse agrupamento, A, B, D, C, nessas posições, se eu mudar a ordem, ora, eu tenho um outro arranjo, outro agrupamento. Logo é a quantidade de arranjos. Então, tranquilo, tranquilo, né? Importante é você ter a ideia do que é um arranjo. É um agrupamento ordenado, ok? É um subconjunto onde você pode trocar a ordem e vai ter um arranjo. Prosseguindo, temos mais uma questão. Calcule o valor de n na equação. Arranjo de n1 a 1 mais arranjo de n2 a 2 é igual a 16. Eu quero saber o valor de n nessa equação. Bem, primeiro vamos recordar a fórmula de arranjo. Qual é a fórmula que você aprendeu na aula anterior? No número de arranjo de n objetos tomados kk. Arranjos simples, né? Objetos distintos. Então, o número de arranjos de n objetos tomados kk, pela fórmula, seria o produto de n, aí vai baixando o n menos 1, depois vem o n menos 2, vai sempre baixando, né? Até o último elemento. Como é arranjo de nkk? Esse produto vai ser um produto com k números. Logo, o último seria o n menos o k mais 1. Essa fórmula nós trabalhamos com ela na aula passada. Na aula passada. É uma fórmula muito legal, eu gosto dela, né? Por exemplo, se eu te perguntar, qual é o número de arranjos de n objetos tomados 1 a 1? Bem, o número de arranjos de n objetos tomados 1 a 1 vai ser um produto de um número, né? É um agrupamento de um objeto. Então, dos n objetos, vou agrupar um. De quantos modos? N. Repara que é um produto de um número. Então, começa com n e acaba, porque só tem um. Já está lá o n. Se você quiser, pode fazer. O k é 1, né? Aqui o k é 1. Fica n menos o k, que é menos 1 mais 1. Vai cortar menos 1 mais 1, vai ficar o n. Esse é o número de arranjo de n 1 a 1. Olha, qual é o número de arranjos de n objetos tomados 2 a 2? Bem, vai ser um agrupamento de dois objetos. Então, vou ter um produto de dois números. Pela fórmula, começa com n, vai baixando. É um produto de dois números. Então, o próximo seria n menos 1. Você já tem um produto de dois números. Um agrupamento de dois objetos. Esse é o número de arranjos de n 2 a 2. Mas queremos resolver essa equação. Essa equação aqui, ó. Vamos achar o valor de n que satisfaz isso? Vou escrever aqui, ó. Solução. Número de arranjos de n objetos tomados 1 a 1 mais o número de arranjos de n objetos tomados 2 a 2. Essa soma é igual a 16. Bem, o número de arranjos de n objetos tomados 1 a 1 é n mais o número de arranjos de n objetos tomados 2 a 2 é o n vezes o n menos 1. Isso aqui é igual a 16. Moleza, né? Ah, ficou fácil demais, ó. Eu tenho n mais. Vou multiplicar esse n aqui dentro. Fica n vezes n dá n ao quadrado. Agora, n vezes menos 1 vai dar menos n. Soma dá 16. Olha que beleza. O que ficou? Mais n com menos n morreu. Então você ficou com n ao quadrado é igual a 16. Se n ao quadrado é igual a 16,
O n é igual a raiz quadrada de 16. E vai ser positiva, pois o n é um número natural, você lembra? Raiz quadrada de 16, o n é igual a é igual a 4, o n é igual a 4. 4, o n é igual a 4. 4, 4, 4. Tranquilo, né? Beleza, né? Somente valor positivo, pois o n é um número natural. Você tem que ter essas fórmulas guardadas. Só para ilustrar aqui, uma fórmula que a gente não usou, poderia ter usado ela, mas essa de cima fica mais fácil. O número de arranjo de nkk, você lembra da aula passada, que é o n fatorial sobre o n menos o k fatorial. Legal, né? Essas fórmulas precisam estar guardadas, você não vai usar elas provavelmente para responder as questões. O risco é aparecer essa anotação na prova e você não está habituada com ela. Prosseguindo aqui, temos mais uma questão. De quantos modos diferentes podem ser escolhidos o presidente e o vice-presidente de um conselho que tem 10 membros como candidatos? Ora, vamos à solução. Solução. Nós temos aí no conselho 10 membros, 10 membros. Entre esses 10 membros, eu posso escolher um presidente e um vice-presidente. Vou escolher uma pessoa para presidente, a pessoa A para presidente e uma pessoa B para vice-presidente. Beleza? Então vou colocar aqui, ó, presidente P e vice-presidente V. Tranquilo. Bem, primeiro acontecimento, vamos escolher o presidente. De quantas maneiras eu posso escolher um membro para ser presidente? Eu tenho 10. Então, 10 modos de escolher o um membro para presidente. 10 modos. Escolhi o indivíduo e coloquei lá como presidente. Agora, para cada indivíduo que eu coloquei como presidente, de quantos modos eu posso escolher outro indivíduo para vice-presidente? Eu já tinha 10. Já coloquei um como presidente. Então, de quantos modos eu posso escolher o vice? De 9 modos. 9 modos. Ah, pelo princípio fundamental da contagem, ocorrer esse acontecimento seguido desse, é 10 vezes 9, que dá 90 modos, né? 90 maneiras de escolher o presidente e o vice-presidente. 90 modos. Agora, a questão está respondida, né? Mas poderia ser respondida de uma outra maneira. Uma outra solução seria o seguinte, ó, outra resposta, outra solução seria o seguinte, ó, você pensar que cada membro é um objeto. Você vai escolher dois objetos, para presidente e para vice. Mas se o A é presidente e o B é vice, se você trocar a ordem de A para B para BA, é uma outra escolha. Então, as escolhas aqui são ordenadas. E cada vez que você agrupa dois nessa escolha, você está fazendo um agrupamento de dois elementos. Está fazendo um arranjo, já que ele é ordenado. Então, o número de maneiras seria o número de arranjos que você tem dos 10 objetos, tomados de 2 a 2. Isso aqui seria quem? Produto de dois números. 10 baixa 9. 90 arranjos. Mas cada arranjo foi uma escolha, foi um agrupamento. Então, 90 modos de escolher. 90 modos de fazer escolha. Tranquilo, né? Você repara que a resposta pode aparecer assim, ó, lá na sua prova do concurso. Ela pode aparecer assada. Ou pode aparecer também com essa anotação cozida, anotação de arranjo. Mas de todas as soluções, a que eu te aconselho é a solução que usa o princípio fundamental da contagem. Tá ok? Você precisa praticar ele. Mas nós vamos praticar muito. Na próxima aula estaremos falando de permutação. E a partir daí a coisa fica muito interessante. Permutação é uma ferramenta que você vai usar várias vezes para resolver questões. Eu desejo a todos uma boa sorte, bons estudos e até a próxima aula. Obrigado e até lá.